Wel, onze klap start com isso, com o show 2 de season 6. Black Kitchen. Black Kitchen. Tem viagem um tiki scary, por nós também mostra a vossa como você for on a budget, junto na vossa cozinha full no uplift. Sim, mas é tudo real on a budget. Sim, é tudo real on a budget. Então, é um hobby fácil para fazer, para gente usar o toque moderno e único, ela queda super nice. Nossa clap com isso. Hoop je bijna nog te kopen een kaas, kun je bij toen manier beslissen, manier eigenlijk key decisions, kieken wat je bij dreigt, kieken nog. Zeg je dan bij de situatie, er worden er ja verschillende kaminen die kaas, maar onder keer de falte dat is kuchina. Ja, kost nog niet zo grande hoor, kan bijna in kuchina, maar toch kan haast een cambio grande. Claro, pas over toch manier vind je eigenlijk gaan dat er hier een algo moderno. Ja, oké, vind je hier een nieuwe kaas, bijvoorbeeld in kuchina. Claro, anderwets. Niet on dining. Ja. Dus aqui na e cozinha, aqui na toda beige, caminha com nossa baixura e ferve preto. É tudo basta fácil. Vou pôr espeito, se qualquer gente que eu conhecer. É tudo depende do budget também. Correto. Não? Naturalmente, espeito vai estar mais duradouro, vai estar cuida mais, mas naturalmente, para nós pôr a ferve cozinha aqui, nós usamos a ferve de Benjamin Moore. Nós temos um bom escuro, isso aí está com um roupa importante. Não só vai ferver o budget, sino escuro light, para depois a ferve por coisa mais melhor. Sim, mas sim, lá foi morar também com nossa kit de tecles, né? Work of Natchez. Para não para um toque também bem na ceiling, né? Correto, porque nós acostumamos com a tendência de sempre tecle na muralha. Porque tem outra opção, né? E em casa nós optamos para essa aqui também, para dar um toque um look com um hobby aparte. Nós seguimos enquanto o color preto de cozinha, riba muralha. Mas você tem que ter em conta assim, que você usa um ferro especial. Aqui nós usamos a Kitchen and Bath, de Benjamin Moore. E a também, ou é suja, você dispara um panha, não? Correto, para 6 meses tem um ferro especial, é um tique mais caro. Nós vamos de 30 florinhos mais caro com um ferro normal, mas naturalmente vai estar mais fácil para fazer a muralha limpa e proteger a muralha. Des verder, kijk maar zo zat je dan. Hoop ik ons zo zat die kusje naki. Wel ja, los die kita tour e ketje kabinet nang schuur nang. Nog zat er een dining table from scratch dan bij. Sí, sí, nando wel con disque de do it yourself. Daar is wel aan mucho hoop. Wel, nam ik er aquí esto. Nou, pues aquí que también ma echt hij is super super nice. Idea, no sé, me te gusta ese guys también. Pues nos está brainstorm junto como un team. De seis toch te hoop nice. Idea con nos sigue e fer ding e plafón. Sim, isso aqui, não me quero quieto. Sim, você também vai que sabe, mas isso aqui é awesome, é uma great ideia. Por exemplo, se você tiver um open space, que você tem uma boa cozinha dentro da dining area, é toch uma ideia aparte, que você tem por fazer na casa, que você tem um toque especial e único. E tem essa ilusão também, não? Correto. Hobby nice, Jonathan, é coleção de luz com coi mantim. Passou porque anda super in para um pôr luz tão colgante. Sim, esse botão é tradicional que bota pôr spot. Yeah, por tempo spotlight, sim, pero. Naturalmente. E que é algo aparte também te mata? Sim, aqui na tem que não tem três spotlight cabo. O que agora nós temos nos escaifam tiki para cair mais riba e tomba. Yes. Desde antes aqui na tá luz tem color de copper, isso aqui é toque que agora põe dentro da cozinha. Até isso aqui é como que era gorgeous. Como me tocou em love, não, super bonita. Também é base da reveal, full projeto aqui. Sim, yeah. Ok, now well. But getting excited. Sim, ham, que estamos bem shop na Coiman. Ué,
Maar ja, maar nu explica we ons de show. Je ziet man kinana, ons lusen die koeien, ons lusen die kusina. Dus we moeten ervaren dat draan die kutin kinana. Dus ja, maar koei die minang. En dat je dan naar Bosnaan wil, je moet die Bosnaan voor vinden. Maar neem maar bij de bos nang. Nossa renovar een kusina kinana, dus nossa is een kusina full preto. Dus kinana tamen, maar neem bos komira. Nossa kumpre rende lang preto di koiman. I ku toke lang bronze rond di jere. Ja, eori, et tamen achunto kunos luz tamen kunos a kumpra. Welkom, nossa bij de kusina preto. Nossa sa precies ki goli preto ainda, dus nossa bij de skoi kinana pe kola pele di Benjamin Moore. I a kinana nossa bij de skoi pasele un semi gloss. Que me está quedando tiki brillante y ya no se la ganan traje para no se ore de kitchen and bath cualco está ideal ore para un cocina y vos están claro también follow coima riba Facebook también nos tiene un fixed vlog en anan junto con corso y bonero y aruba se está pasando riba Facebook so es a uo que comienza para bien hacer un shopping en anan so ya está rita está en anca va preparando es a uo que comienza pasa este ajdalmi pela para ir a fresh corso también. Whether you fix a mirror, seal a sink, or bond the steps. From the smallest job to the biggest challenge, go to the max with Bison Polymax. Bonding, fixing, sealing. The recipe for Sarah's super-ific birthday party. First, get Frigidaire's smudge-proof black stainless steel. Now, choose a theme. Uh-oh, treats ahoy! Phew, it's smudge-proof. Aruba's official distributor, FrioMax. The space to dream, to create, to build. Any room in your home can become a comfortable space that's all your own with a Carrier ductless system. There's simply nothing more efficient. With comfort controls you can set with your smartphone, filters for cleaner, fresher air, and humidity settings that are easy to adjust. It's just one more way Carrier helps make you comfortable. Aruba's official distributor, FrioMax. Well, hope bonita é luz que eu mantenho, não? Sim, de uma variedade, hope grande de luz, não? Sim, hope luz tão bonita que o mês escorre, o aqui te passa a boca, tem chiquito, tem grande. Naturalmente, depende onde você vai pôr nele, mas acorda bom. A work na boa, não tem que o ordem limitado de hanging lights. Vou pôr na boa entrada, na boa sala, na banho, na câmara. Tudo caminho, é a tendência a hope usar. Naturalmente, caminho, eu vou ter luz tão plata, vou pôr. Cambia se que não põe hang, já vou ter que colocar a altura de edad para não estar dando um pouco bem, espero que vou não. É bom que vou ajustar, não? É wire de bem largo que nunca vou ajustar. É wire de bom tamanho. Já está bem largo que nunca abro para o ar, que size vou estar usando. Espero que vou uma roupa bonita. Well, a mim te quero também, a mim não te quero assim, papia, ave, over the stove de FrioMax.
Si por, stof mes ko na sa buska inanam. Si, paso vooral tambi ko nosa disi di pa kita e tegel ila gele ko un gofref ko ketje na bed. Stof in di frio max, tansin tur tipo, pero nos aki is un mobi bonita ko tin e glas ko ta tapa e stof pa orobo no ta usando e, pero orobo ta usando e bota. Ja. Si ena laira ko ta prote he muraya. Si zeta sparta fa algo ti dien na da pega. Correcto, sa ke bota se le limpi masha facil, la mesin diferente producto pa hasi sa ke limpi si bo mester, pero ton stof hopi bonita, pero mi talaga nos amiga Stephanie di frio max conta mais de saque. E que nós estamos num outro TV show de Fix It, um outro episode, a gente vai explicar para vocês um pouco de nosso estofna. Nosso estofna aqui na Frio Max não está somente bonita, mas também nosso estofna que vai ajudar a esparar o perigo para o gás, que a gente se vai acostumar para o consumo de roupa mais alto de gás. Vamos te dar um exemplo. Tem gente que está comprando um bote de gás que dura 6 lunas, ou ele que sabe que vai durar 9 lunas a 1 ano, dependendo com como você vai cozinhar na casa. Esta é um estofo fácil, você pode não ter que acender mais com suave ou o igniter, porque aqui tem o mesmo igniter, com o mesmo acender o estofo e o ovo. Também é um modelo muito moderno e bonito. E a la vez nós temos diferente outro modelo na que dá na Frio Max. Nós temos estofna de 20 inch, 24 inch e de 30 inch. E se nós não temos ele ainda, o qual você está buscando, nós temos toda a estofna que está na caminha para fim de ano. Assim, está bem que não, bem aqui que nós temos papo que dá na Frio Max. Uau, danke Stephanie. Eu seguro que nós ainda na altura variedade que você tem de estofna, roupa bonita e moderno. E aí você se acaba. Sim. Para papiando de moderno, como você está aqui, Jonathan? Roupa moderno, estou para Rita. Hobby bonita. Hobby. Sim, hobby bom. E me dá um gosto, é combinação com a color turquoise e é quadra da quando tem que dar um tão hobby nice. Mas nem uma vez vai passar, também tem luz de não. Sim, também com color, também é pop ou basta. E a sorte a raia com uma variedade nova, grande de móveis e detalhes não para bocas para fim de ano. É para meio container aí acaba, outro se mantém mais container chegando, então com um passo para você mesmo wack. Pero Tarita. Tinha 5% de full store, até de carga chão novo. Eu não quero entender mesmo, sobre como é bom é. Você aqui também passa, não? Já, eu não vou entender bem. Correto, mas não passa o ar, porque tem coisas super bonitas. E maneira que Jonathan avisa, é de 5% de full store, full luna, até de carga novo. O que mais você quer? E sem conta Cuba, o que é dressoir que nós usamos dentro da casa? É super preto. Nice, é preto. Também tem variedade aqui na marcha grande, para a entrada de bocas, vou pôr um spill, um quadra, você sempre na entrada de um caso, sempre bonito, não, um accentual, vou pôr um dressoir, roupa nice, tem variedade roupa grande, você vai ver que essa aqui também tem makeover de semana aqui, por aqui não tem color branco, tem um marcha bonito, mas ouro, você vai invitar você a passar o aqui essa aqui não. Você tem um reis também, roupa que nem é ativo, tá? Sim, olha, não tem aqui não diz aqui não, mas eu quero agora que se nós te clapa bem, nós do it yourself section. Até nós temos outra edição de nos do it yourself. Esse man aqui nós temos um nice do it yourself. Isso aqui também está um mês de comedor com o mesmo por raça na casa. Queda conosco, você vai que está para estar com fácil e está. E abre o mesmo aqui para mim. Well, maneira que a Rita cai para você não, nós temos um dining table. Well, como tem este está. Depende da medida que vai correr, nós aqui espalho 2 para 6 para 6 4, nós vamos correr na medida de 78 cm. Nós vamos espalho na claca de coima aqui na nós vamos botar na 2,50 m para 20 cm. Nós vamos usar 4 dias aqui na nós vamos join com o bracket aqui na nós que está 1 para 10 inch. Então, para o último, nós vamos ver nossa stene e nossa dali verde. Então, que dependendo com essa aquilo que dá. Se nos promete pedir de stand 5 ou nossa clapa sigue que resto. Agora como acabei de cortar a parte na distância 5 cm, nós vamos para a parte de meio. Essa aqui está caminhando com a tábua da cinta. Nós temos 4 de 20 cm, então nós vamos cortar a esquina, não pedir de 80 cm. Agora está ajudando-nos, está acabando de medir essa aqui, então nós vamos começar a cortar. Ok,
Oké, okay, onlangs best wat in troepenpalen en kort aan, je gaat ora pa, schier. Nu is de wel schier op de 650, nu is de wel schier toe de naam, promi kan ons komen ze pekken naar de auto, naturalmente kan ons bies een hotline, dus is de wel schroef naar de auto, pa, en op move je een kaminde, en pa, dus is ons voor verven, we voor stenen of verven, den caso aki, nu is de wel verven preto, ku een verf die azeta. Vamos. One down, a lot more to go. So see you. Ama mi padin vergo. Pa nos pega e parla na outro. Nos teus bracket na aqui nana. Nos teus pega e parla na outro. Tu schroef di 1 inch. Anto ya, despues botei un gehego. Nos teus vai sinta di a piano. Nós acabamos de escrever para lá, agora nós sabemos que o turco está dentro, nós armamos ele, maneira que nós vamos aqui. Que nós não temos arma ongever com o MST BAI, então põe mais ou menos o que vai medir. Primeiro, nós vamos aplicar a lente, a outline de Bison. Depois, nós vamos aplicar nosso screw especial de palo. Nós vamos fazer aqui, nós vamos obter uma coima também, e também com o B também, se boa. Esta estreia, então, não é normal o Philips que eu vou acostumar com ele. Well, nós vamos clapar com isso para vocês na minha. Jacobo está me bombando, nós acabamos de escurecer netjes. Nós temos nosso oil base verf de Koiman, onde nós vamos aplicar essa aqui, riba e piano de mesa, onde nós vamos fazer um two-tone color. Você fica pendente enquanto eu mostro. Join the ride.
Whether you fix a mirror, seal a sink, or bond the steps. From the smallest job to the biggest challenge, go to the max with Bison Polymax. Bonding, fixing, sealing. The recipe for Sarah's super-ific birthday party. First, get Frigidaire's smudge-proof black stainless steel. Now, choose a theme. Uh-oh, treats ahoy! Phew, it's smudge-proof. Aruba's official distributor, FrioMax. The space to dream, to create, to build. Any room in your home can become a comfortable space that's all your own with a Carrier ductless system. There's simply nothing more efficient. With comfort controls you can set with your smartphone, filters for cleaner, fresher air, and humidity settings that are easy to adjust. It's just one more way Carrier helps make you comfortable. Aruba's official distributor, FrioMax. De hora de andar, nós estamos focando para dentro, nós temos um tempo roupa grande assim, manquinando de bison. Velho, esse é produto novo de bison, é rubber seal. Uma coiana, está muito fácil para trabalhar com a dor, com a água, está blow up de dentro aqui, mas uma lançante aqui só, nossa cor é aplicação aqui de bedac, mas você não vai mais de jeito. Sim, esse produto é super bom, para na Aruba, com o solo, com nós também vai manter a caixa na dentro. Exatamente. Mas o produto que não anda especial para ver. Fácil. Sim. 750% elástico. Essa roupa é um roupa bom, essa silva dá, seguro que nós todos temos um ticket na caixa de nossos casos. Compre essa aqui, você tem tudo caminho da compra, tudo hardware stores. Ela está super bom para você, silva dá, e para mesmo assim, a maneira de Jonathan na bíceps. Você não vai com o nosso mostrar você como você? Sim, nada vai mostrar você. Olha, a roupa que nós temos de sobrar, você acaba para dentro, mas tem um ticket na caixa de bedac. Porque você usa o rubber seal de bison. De maneira que você me pomira e dá que tem basta caminho com o Mr. Water Rejoin. Isso aqui também um kit, é também junto com espanha, é também com palo para borrure e é também com coache para buzele. É fácil para usar, é para escrever tudo as instruções que estão para trás do carro. Mas eu vou explicar, ao fazer isso aqui, você tem que dar rure na mão. Então agora você vai colocar duro o canuco, você seal, está 100% waterdicht e 750% elástico. Então você vai ver o que você quer. Well, Jonathan, de que era você não está claro, não se acaba que dá, é enfim que está para fora, pero agora que não se vai back para dentro, é after. Quando o mestre tem medo de rumba com o colô. E com a China, a verdade, está full preto assim, mas nós sabemos que os detalhes estão branco e também colô de palo. Esse aqui está um roupa e você guarda o roupa usar, também por favor, com o colô na chinesa escura. Vou combinar com branco e com palo e vou dar um detalhe super bonito, super moderno, um tipo vintage de bocado. Então, dorme também, assim, essa aqui, então vou tomar com bonita bocado que é. Então, vou com o on a budget, vou revamp full com a China, ainda vou dar tempo para o fim de ano.
sempre na entrada de casa, que é nice, bonita accent wall. Com bonita mesa, essa aqui de Ashford Furnishing, tem diferente variedade, diferente color. Essa aqui é um super moderno, que é hobby bonita na entrada de casa, porque accent wall é com um flor ou de vas. De Koeman, que também tem uma variedade completa de coisas super bonitas para casa. Quadro off um spill e bota good to go. Caminho da boiaga para casa, vou pôr na boiaga, vou vestir também para pôr na boiaga. A peça aqui sempre está prático e também bonita. Nosso porquero de acentuar viaja mais é bonita estofa de frio mais. Estofa que está com gorgeous. Ela com toque super bonita e moderna bem em cozinha. Com seu look de spill, que, by the way, está hobby fácil para limpar. E naturalmente é microwave também, com um color alumínio, que era super bonita dentro da cozinha. A cozinha é com um look full moderno e tanque na Frio Max para fazer isso aqui possível. Espetacular a cozinha que é queda. Cambio, não? Cambio completo. Com a la budget, você é super great. Sim, outro completo. Vou mesclar isso aqui na casa, vou fazer aqui color que bloquear, angle que vou cambiar o tempo. Color branco, angle um color corra, aqui color bloquear, isso aqui tá bom mesmo, sabe? Sim, essa vai para o gosto. Well, essa aqui é turpa e simão aqui de Fixit, me tem vida boa, se for lá, é mesmo canal, é mesmo hora, outro simão, queda conosco. Aí, ó. Whether you fix a mirror, seal a sink, or bond the steps, from the smallest job to the biggest challenge, go to the max with Bison Polymax. Bonding, fixing, sealing. The recipe for Sarah's super-ific birthday party. First, get Frigidaire's smudge-proof black stainless steel. Now, choose a theme. Uh-oh, treats ahoy! Phew, it's smudge-proof. Aruba's official distributor, Frio Max. The space to dream, to create, to build. Any room in your home can become a comfortable space that's all your own with a Carrier ductless system. There's simply nothing more efficient. With comfort controls you can set with your smartphone, filters for cleaner, fresher air, and humidity settings that are easy to adjust. It's just one more way Carrier helps make you comfortable. Aruba's official distributor, Frio Max.